Olha quem chegou, meu fugitivo. Minha fumaça irada. É isso. Uau, isso é melhor que qualquer filme de terror. Já está tarde, por que você ainda não foi dormir? Acabei de desligar o notebook, mãe. Todas as crianças deveriam estar dormindo a essa hora. E tenha bons sonhos. Boa noite. Descanse, querida, vou dormir. Vou só terminar esse episódio rapidinho. O cachorrinho dormiu. Ai, por que você ainda está acordada, Alice danadinha? Ai, a Catnap tá viva? Isso não! Ah, o mundo real é legal. Que rainha do grito! Por favor, não me toca! Ei, foi pra onde? Não pode fugir de mim! Por favor, me solta! Eu juro que não vou mais assistir filme de terror, mãe! Por que está se debatendo? Vou te ajudar a dormir. É só respirar meu gás. A Catnap é muito fácil de enganar. Eu acho que estou dormindo. Graças às flores de baunilha. Ótimos tampões de narina. Sou alérgico ao pólen, mas não ao meu refri favorito. Amo coca de baunilha. Preciso ajudar a Alice! Não resista! O quê? Ups! Eu esqueci de perguntar! Quer um pouco de coca? Coca? Beleza, eu vou dar um gole! Baunilha? Você não sabe do que eu gosto? Olha só! Dei um jeito nela direitinho! Beleza, fiquei no mundo pixelado! Me livrei dela! Não! Eu tenho um assunto pendente. O meu saio! Viu? Mas como eu abro essa tranca? Não faço ideia. Deixa eu pensar. A tranca responde a Catnap. Você só precisa virar uma gata roxa. Que ideia boba! Infelizmente, querida Alice, não tem outro jeito. Rápido, fique na frente do raio. Ai, ele tá me escaneando? Terminando seu nível de gatice. Beleza, resultado 0%. É, eu tô vendo. Nada bom. Chega mais perto do pôster. Entendi. Vamos te transformar na Catnap passo a passo. Começando pelas roupas. Vamos ver. Essa não. De novo, não tá certa. São tantas coisas e nenhuma roupa serve. Ups, foi mal. Sem problemas. A gente precisa pensar em alguma coisa rápido. Ah, seu cobertor. Confie no melhor alfaiate da Playtime, garota. Uma mágica com a tesoura. E você vai ter uma fantasia. Ai, tô encrencada com a mamãe. Eu vou falar com ela, não se preocupe. A principal tarefa é sair daqui. Todos os outros problemas podem esperar. Ainda bem que eu assinei a revista de moda. Beleza, eu não vou atrapalhar ele. Tem que ter trampos de cabelo. Em todo filme funciona. É só não ter pressa, pra mão não tremer. O que tem dentro? Alice, o que aconteceu com você? Ai, tadinha. Claro, passando por tanto estresse. Mas agora não é a melhor hora para dormir. Acorda, amiguinha. Tomara que um pouquinho de água acorde. Duas gotinhas e ela vai ficar bem. Não adiantou. Beleza, plano B. Ai, que alto. Então deve funcionar. Acorda. Coisa inútil. Ah, parece que tem outra ideia. Você pediu um show de rock particular do Dog Day? Ali. Levanta! Nada tá ajudando. Parece que ela só precisa de tempo pra dormir. E enquanto ela descansa, eu vou continuar meu artesanato. A fantasia da Catnap não vai se costurar sozinha. Que saco! Me solta, Dog Day! Eu tenho tantos planos no mundo real. A bolinha do Dog Day? Interessante. Vamos testar o quanto ela pula. Que legal como ela bate na parede. Agora eu entendo aquele cachorro. Às vezes eu mesma me assusto. E o
tem na casinha de cachorro? Deixa eu ver... Flores de baunilha? Eu odeio esse cheiro. Arranhador automático. Isso sim é interessante. Que delícia. Eu preciso urgentemente de um desses. Tirei um cochilo. Que sonho estranho. Ai, não foi um sonho. Doc Day, você conseguiu? Oh, Alicia, acordou? Sim, sim, aqui a fantasia tá pronta. Demais! Acho que ficou ótimo. Isso é lixo. Toca aqui. Agora eu vou tentar abrir a tranca. Não, só 25%. Por quê? Doc Day, a fantasia tá ótima, mas não o suficiente. O que tá faltando? Tem alguma coisa errada? Os pés! Esses chinelos não servem! O que fazer? Eu posso te emprestar os meus! Eu não me importo por uma causa dessas! Obrigada, amigo! Ai, o cheiro tá horrível! Beleza, eu vou dar um jeito! Desculpa, eu tô usando eles há um tempo! Uau! O importante é não respirar pelo nariz. É só passar spray de lavanda. Ah, era disso que eu precisava. Alice conseguiu patas excelentes de catnap. Coloque logo. Doc Day, meu amigo, olha só essas patas de gato. Parecem as patas da catnap. Agora suas patas traseiras não dão pra distinguir das de catnap. Olha só o meu visual. Uau! Só o Taylor usa essas coisas. Ups, não mais. Ele tá no modo ventilação agora. Você é um amigo de verdade, Dog Day. Ele é sobre orelhas. Você não tem. E isso não tá certo. Vamos fazer nós mesmos. Eu tenho os retalhos do cobertor. Não é tão difícil. Pessoal, lembrem desse método. Pronto. Alice, experimente. Vamos lá. Legal! Ficou perfeito! Preciso medir o percentual de acerto. Quanto será? Só 50? Dog Day, só metade. Então é hora da maquiagem. Cosméticos? Eu amo isso. Vamos criar a melhor e mais brilhante maquiagem pra mim. Mas eu não entendo muito bem como isso funciona. Tem que arriscar. Eu passo essa. Você consegue, acredite em você! Oh, eu só tô fazendo isso por você, mas não posso garantir o resultado! O que são essas coisas estranhas? Parece batom! Um pouco rosa, um pouco amarelo, um pouco brilhante! Ah, sim, os toques finais! O quê? Eu tô parecendo uma palhaça! O que você fez? Ups, eu te avisei! Não fica brava! Eu vou chamar uma especialista, ela vai consertar! Alô? Mami, me ajude! Sem problemas, já chego aí! Ah! Oi, pessoal! Ah, que horror! Ai, coitadinha, quem te deixou tão feia assim? Oh, vamos começar! Meu kit de emergência está sempre à mão! Ele contém todos os super meios de assistência de maquiagem de emergência! Uau! Tô pronta, muito pronta! Primeiro, vamos limpar essa bagunça. Você não desejaria uma maquiagem dessas nem para um inimigo. Nojento. Que liga, alguém pode gostar. Ups, catástrofe. Karma instantâneo, doguinho. E vamos começar. Vamos desenhar um rosto de catnap natural para você. Os bigodes são um elemento essencial nessa maquiagem. Um narizinho preto. Parece que uma verdadeira especialista em maquiagem assumiu. Alice está realmente se transformando na catnap. Como gêmeas. Querida, tá pronto. Avalie o resultado. Uau, suas mãos longas fazem maravilhas. É verdade, mas não é só isso. Onde tem maquiagem, também tem um penteado. O que inventaremos? Quer uma careta assustadora? Uau, cachinhos roxos igualzinho a catnap. Que bom que gostou. Ah, você tá irreconhecível. Excelente resultado, Mommy.
Ei, para! Eu trabalho por dinheiro! É mesmo, desculpa! Só tenho comida de gato! Comida de gato? Com sabor de carne? É, valeu! Me liga! Agora eu definitivamente consigo abrir a tranca! Não se apresse, você ainda não tá pronta! Me mostre suas garras! O que tem de errado com minhas unhas? Não é isso! A Catnap só tem... Aqui, as garras dela são como armas letais! Ah, eu sei o que fazer! E aí, o que é? Só tinha uma coisa aqui! Que coisa? Fala logo! Ops! Quase tomei um susto! Mas não, isso não vai dar! Como sempre, eu tenho uma ideia criativa! Me dá suas mãos! A gente pega luvas, cola e unhas postiças! Um pouquinho de esforço e tcharam! Minha mãe tem umas parecidas! Agora pega uma lixa e lixa, lixa! No formato certo! Ai, agora elas estão afiadas! Toque final! Investimento! Hoje vai ficar natural, estilo Catnap! Oh, uau! Oh, que sósia da Catnap! Agora teste de afiação! Alice, tô começando a ter medo de você! Você tá fazendo a coisa certa, Dog Day! Vamos lá, teste número 3! Quanto vai mostrar dessa vez? O quê? 1% a menos de novo? Tô sem ideias! É, um quebra-cabeça! Isso! Um amuleto! Você precisa de um amuleto de Catnap! Verdade, mas onde eu vou arrumar um? Só falta pegar da própria Catnap! Bom, me deseje sorte! Se cuida! Atividade fascinante! É você! Devolve a bola! Onde você estava? Não toque nas minhas coisas! Pegue a bola! Bola, bola, bola! Que engraçado! Se prepare para dormir! Hoje não, Catnap! Eu tenho planos completamente diferentes! Ah, você sugou meu gás com seu canhão? Agora, bons sonhos! Miau! Excelente! Eu inventei esse canhão! E agora o amuleto? É isso que a gente precisa! Alice! Tô indo até você! Eu consegui! Finalmente! Você é incrível! Rápido, deixa eu experimentar! Ai, que emocionante! A gente precisa medir a porcentagem! Hora de dizer tchau! Dog Day, opa, deu certo! Ele foi tão rápido, eu nem consegui me despedir! Alice, que cara é essa? Chega de brincadeiras, entendeu? Mas, mãe... Pare de olhar para a tela, proteja sua visão! Por que tá tão escuro? Me solta, me solta! Quanto tempo eu vou ter que ficar aqui? Aqui tem uma chance de salvação. Os Smiling Creatures são tão assustadores. É, especialmente o Catnap. Eu vou fazer vocês dormirem para sempre. Durma! Eu não quero dormir. Que medo! Ei, infratores, me deem o tablet aqui. No momento mais intrigante. São mais 5 minutos. Já passou do horário de vocês dormirem. Sim, vocês deveriam estar dormindo. E parem de comer à noite. Arrumem a cela e vão dormir. Estou dormindo. Mamãe, esse é um sonho. Isso mesmo, vocês devem obedecer o chefe. Concordo plenamente. Pra onde Catnap foi? Que estranho. Talvez seja um bug. Devo reiniciar. Olá, policial. Está procurando pelo gatinho. Catnap! Estou sonhando? Quem sabe? Agora eu sou a chefe aqui. Socorro! Me tirem daqui! Alguém? Por favor! Quem ainda está acordado? Ele ainda está aqui! Talvez ele tenha ido embora! Te peguei! Não, não! Um pônei, dois pôneis! Agora é uma prisão do sono! Não, o pônei não vai embora!
Nham, nham. Não foi um sonho! Taylor, Taylor, acorde! Eu disse pra levantar! Ele está dormindo pesado, mas eu sei como acordá-lo! Vamos lá, grandão, você consegue! Levante-se! Olha, o catnap está ali! Ratos suculentos crocantes! Inacreditável! Exatamente! Eu dormiria para sempre, mas o dever chama. Os prisioneiros estão acordados. O que vamos fazer agora? É só um gatinho fofo. Olá, gatinho, gatinho, gatinho. Quem é um bom gato? Quem você chamou de fofinho? Meus braços! Ele arrancou seus braços? Pior, arranhou eles. Caramba! Shhh, miau. Estamos ferrados! Fiquem quietos, eu só quero mostrar a vocês nossa nova programação da prisão. Isso é muito sono! Eu tomo as decisões aqui. Acabamos de acordar! Ok, vou tirar outra soneca. Como está nossa prisioneira? Interessante. Alguém! Me ajude! Ai! Osso? De onde veio? Sinto cheiro de encrenca! Chiu, por que está gritando? Fique calma! O que eu faço? Isso mesmo! Os cachorros adoram ossos! Olha como é grande! Você gosta? Osso! Me dá aqui! Osso! Meu doce osso! Se precisar, estou pronta para lutar! Eu vou guardar para depois! O cachorro está distraído, eu tenho uma ideia. Taylor, você está acordado? Tô, o que é isso? Não faço ideia. Você viu o coração? São 11, hora do café da manhã. Então cadê a comida? É a melhor coisa do estado Trum. Aproveitem. Nunca experimentei ração de gato antes. Ei, cheira mal. Ai, tem gosto ainda pior. Bem, não queríamos passar fome, né? Mas primeiro tenho que me arrumar. As mãos precisam estar limpas. Agora, guardanapo. Nham, nham, nham. Com sabor de frango. Estou pronto para comer tudo. Ei! Delicioso. Foi mal. Quer dividir? Isso é embaraçoso. Se acostume, ganancioso. Espero que ele me perdoe. Ai, estou com fome! Oh, que aroma maravilhoso é esse? É um apetitoso! Isso é peixe! Esses ratos são tão ingênuos! Eu tenho que pegar um ou dois! Isso mesmo! Eu tenho uma vara de pesca! Vamos pegar um! Mordendo bem hoje! Pare! Onde está o meu peixe? Alguém roubou o meu almoço. Aí está o ladrão. Não vou dividir com o Taylor. Deixe ele mastigar ração seca. Ninguém ousa pegar meu peixe. Delicioso. Você não deveria ter feito isso. Durma. De novo? Ok. Isso vai te ensinar boas maneiras. Meu peixe. Nham. Como está nossa policial Seton? O mundo do catnap é estranho. As portas estão por toda parte. Qual escolher? Essa. Onde ela foi? Isso parece ser um beco sem saída. Uma casinha de cachorro? Esse é o quarto do Dog Day. Ah, não? Ele me achou. Policial, eu vou te achar. Não, sem devolver. Onde ela está? Espere! Você não pode me enganar! Oi! Quer brincar? Pegue o osso! Eu não gosto de brinquedos de osso! Talvez um Pikachu? Não! E a bola? Olha, não é linda! Pegue! Estou indo! Eu pego! Eu tenho a bola! Ah, onde você está? Ela fugiu de novo! Miau! Shhh. Miau! O que é isso?
Me dê mais ração de gato. O que está acontecendo? Você não pode escapar do miau. Corra, rato, corra. Eu vou te pegar de qualquer jeito. Comportamento típico de gato. Santores, móteles. A caça ao rato está fora de controle. Ai, meus halteres. Que bagunça. Ah. A polícia, o Seto, vai ficar tão brava. Ei, esqueceu de algo, hã? Hora de limpar. Nós não sujamos! Eu não sei como limpar! Vocês vão aprender! Seus esfregões, cavalheiros! Mas como exatamente você limpa sem água? Não é meu problema! Podemos não fazer isso! Você quer dormir para sempre? Não temos escolha! Mas eu tenho uma ideia brilhante! Uou! Eu estou dentro! Bem, gatinho! Vamos te ensinar a brincar! Eu até vou doar o cadarço do meu tênis favorito. Fazendo um laço. A isca está pronta. Agora o passo mais importante. Perfeito. Vamos começar. Um, dois, três. Hora de acordar. Mau. Laço. Tão bonito. Quer esse laço? Pegue. Meu laço. Direita, esquerda. Vamos deixar esse quarto brilhando. Ele é hilário. E pula. Bom trabalho, parceiro. Peguei. Eu amo laços. Chega. Ah, vocês. Miau. Não ande nos pisos molhados. Essa voz me parece familiar. Ah, por aqui. Eu preciso me esconder. Ai, a piscina serve. Com cuidado. Eu pensei que ela tivesse entrado aqui. Oh, oh. Atchim! Legal. Aqui está você. Te achei. Você não pode me pegar. Posso sim. O que ele quer de mim? Isso é divertido. Ah, não. Ah! Pare de gritar. Eu posso ajudar. Confie em mim. Ah, eu não tenho muitas opções. Vamos lá. Exatamente. Hora da massagem. Isso é para vocês. O que é essa invenção milagrosa? Vocês estão atrasados. Massagem. Comece. Onde nos metemos, Mike? Nunca pensei que serviria um gato. Atrás da orelha e embaixo da pata também. E as costas. Era tão bom com a Nicole. Toda manhã ela nos fazia um delicioso mingau de aveia. É uma obra-prima. Também foi tão divertido com ela. Ela cuidava da gente. Nada de espiar. Surpresa. Isso é pra mim? Sim. Obrigado, você é a melhor. O que está acontecendo? Eu não disse pra vocês pararem. Ah, sim, claro. Desculpe, chefe. Como desejar. Oh, Nicole, volte. Você precisa puxar essa alavanca. Só isso? Isso tudo parece suspeito. Eu não quero puxar. Relaxe e puxe. Ok, o que poderia ser pior do que ficar presa no mundo dos Smiling Critters? Uau, é um portal. Minha adorável prisão. Estou voltando pra casa. Espere! Por quê? Não tão rápido! Você não pode fazer isso sem lavanda! Spray de lavanda? Ok, é hora! Espera aí! Obrigada, Dog Day! Nos tornamos amigos aqui! Vou sentir saudades! Tudo bem, já chega! Boa sorte, Nicole! Ai, Lar Docilar! Tchau! Ai, estou sozinho de novo! Estou cansado! Com mais força na orelha! Sentiram minha falta? Policial Seton! Você conseguiu sair! E agora? Você vai ver! Essa é a minha prisão! Isso é emocionante! Sim! Relaxa, fofinho! Isso mesmo! Vou te vencer com suas próprias armas! Vá pra onde você pertence! Tchau! Oh, não! Eu quero voltar! Me tirem daqui! Eu ordeno, me tirem! Miau! Obrigada, Dog Day! Divirta-se aí!
Eu vou. Ela ganhou! Policial Seton, estávamos com tanta saudade! Chega de abraços! Estamos felizes por você estar bem! Desejamos a você uma carreira de sucesso! Indo a algum lugar? Vão pra cela agora! Nós sofremos tanto! Ai, sim, chefe! Podemos pelo menos usar o tablet, por favor? Sério? Ok! Que infantil! Ok, o catnap sumiu! Hora de filmes de terror? Sim, eu tenho uma lanterna! Desliga! Espera, vamos ver! Sem escapatória! Acabou! Quem tá aí? Silêncio! Todos durmam! Viram as horas? Sim, sim! Vamos dormir! Taylor vai roubar o seu beliche! Apaguem as luzes! Boa noite! Ei, agora eu não consigo dormir! Para de tremer! Não tem monstros aqui! Estamos presos! Ingênuos! Oi, meninos! Mike aqui! Monstro! Fechem os olhos! Eu talvez tire uma soneca rápida! Taylor, fique acordado! Ei, que barulho é esse? Pare de fingir, eu sei que vocês não estão dormindo! Sem disciplina! Bem, eu vou ter que confiscar o tabuleiro! Nada de trum-trum por uma semana! Não, um mês! Hora de trocar as lâmpadas! Quem é você? Boa noite! Tão cansada, os olhos se fechando. Tá bom, vou deitar. É isso, bom trabalho. Fumaça vermelha, catnip! Deve ser um pesadelo, um horror. Nada de macarrão antes de dormir. Bem descansado. Qual perfume escolher? Vamos de lavanda. Delícia. Qual é a dele? O que tá acontecendo, mano? Nada, nada. Pesadelo? Estranho, acho que a Lily ainda não voltou. Ela nunca se atrasa. Se viu ela, talvez esteja doente. Espero que não. Quem vai nos trazer o café da manhã? Jacqueline! Jacqueline! Talvez ela só tenha esquecido de nos alimentar. Vou lá lembrar ela. Se alguém perguntar, diga que volto logo, ok? Claro, mano. Vai lá, eu cubro. A câmera registrou tudo o que aconteceu aqui ontem à noite. Então, tem uma gravação no computador. Vamos conferir. Isso é estranho. Eu gosto disso. Talvez seja interferência. Ou alguém apagou intencionalmente todos os vídeos. O que é isso? Chaves da prisão. Vou ajudar. Seu Mingau. Achou ela? Não, não estava na cozinha, mas tinha isso. Um novo chave na prisão? Não estou mais com fome. Ai, que coisa nojenta. Não tinha mais nada. Eu queria um lanchinho. Cheira a lavanda. Isso foi só impressão sua. Delicioso. Vai, experimenta. Ou me dá. De jeito nenhum. Eu tenho que comer essa gororoba. Ei, não é tão ruim. Melhor do que pão e água. Taylor. Espera, tem mingau na minha cara. Seus óculos. Eles mudaram. Se viu? Tudo roxo. Acho que é a comida. Mingau adulterado. Ei, quem apagou as luzes? Mike, qual é o problema? Catnip! Vamos correr! Medrosos, indo longe! Sinto que vão dormir! Eu também! Ratos na gaiola, não vão escapar de mim! Bem-vindos ao mundo dos pesadelos eternos! Interior monótono! Bem, é melhor assim! Minha prisão, minhas regras! Hora de vazar! De um plano? Vamos chamar de Liberdade 1. Você é o cérebro, pensa! Vamos cavar um túnel com colheres? Isso vai levar muitos anos! Anotou? Sim! Fazer a corda de lençóis, então? Vamos descer por um penhasco? Exatamente! Ouch. Ai, cuidado por onde anda! Rato! É enorme! Tira isso de perto de mim! O quê? Não vai te fazer mal! Olha esses dentes! Tive uma ideia! E o nosso plano? Deixa pra lá, eu tenho um novo! Como estão meus prisioneiros? Ai, dormindo tão docemente. Bom trabalho. Cheira a comida. Um rato. Ai, o café da manhã chegou. Vamos lá, não corram. Vamos nos conhecer. Eu tenho queijo. Isso não. Ei, Taylor, levanta. Ela foi embora. Você é um gênio.
Claro, inteligência é poder. Toca aqui. Ai, minha mão. Não, parceiro, a força tá nos músculos. Olha, tão fraco e inútil. Você precisa malhar urgente. Vamos lá para o papai. Esquerda, direita. Um, dois. Espera, mais uma série. Que é com ele? Essa grade é mais resistente do que parece. Ele é incorrigível. Olha, essas são as chaves. Elas abrem a porta. Não precisa entortar metal. Tu vês isso? Espera, não abre. Eu vou conseguir. É grade. Prepare para ser derrotada. Uau. Forte. Só se renda. O Mike vai rir de mim. Como você está? Funcionando? Desisto. Abre isso. Meu, é tão simples. Quero um rato. Não, obrigada. Não tô com fome. Aproveite. Valeu. Sim, nossa planta tem medo de ratos. Por que o Nerd está com medo? Vamos descobrir agora. Sonho. Foi um sonho. Taylor, acorda. Ratos. Um monte de ratos. Me deixem em paz. Você está vendo a mesma coisa que eu? Sim, eu vejo. Leite, certo. Eu esqueci completamente. Delicioso. O que vocês estão olhando? Não fique parado, finge que estamos ocupados. Meu Fatos Entediantes, meu livro favorito. Bom trabalho, divirtam-se. Canberra é a capital da Austrália, não sabia. Chega disso, precisamos de um novo plano. Sua borboleta. Isso é uma ideia. No universo existem tantos tipos de leite, mas eu só experimentei o leite de vaca. Oh, que criatura maravilhosa! Onde vocês estão indo? Eu não vou morder, pare! Continua girando, vamos agora! Por que não corram? Nos divertimos! Parteiro! Vamos embora! Peixe grande! Espero que a isca aguente! Sim, sim, eu estou indo! Mike, sai do caminho! O gato vai pegar a isca a qualquer momento! Me dá um segundo! Muitas chaves! Oh, sagrada teoria da probabilidade! Faça abrir essa porta! Isso, consegui! Pequenino, onde você vai? Se comporte! Negócio fechado! Chega, seremos lotados! Ah, não! Um cachorro? É isso, estamos ferrados! Quis me assustar com isso? Chupi é a criatura mais assustadora do planeta! Está latindo! Salve-se! Não planejamos fugir, mas aconteceu! Próximo! Tudo bem, eu entendi! Não vou te fazer dormir! Pegue a vara de pescar, vamos brincar! Sério? Eu amo pescaria! Outro sonho assustador! Taylor, você não vai acreditar no que eu... Taylor, o que você está fazendo? Não aguento mais! Isso é tão divertido! Para! Aonde? Peguei! Me ajuda! Pobre Taylor! Ele parece exausto e prestes a desmaiar! Preciso distrair o gato, mas como? Deixe-me pensar! Eu tentei ratos e brinquedos, só piorou! Claro! Eu preciso de um cheiro especial! Amigos, ajudem! Qual cheiro catnip gosta? Capim, limão, hortelã ou lavanda? Escrevam nos comentários! Então, cadê a dica? A roupa dele de repente ficou violeta e o gatinho claramente prefere uma cor! E óbvio! Lavanda! Vamos tentar! Estou entediada, mas rápido! Que cheiro delicioso! Liberdade, finalmente! Decidiu me distrair da diversão? Isso é um anúncio! Cheiro leve, suave, incrível, de lavanda por apenas R$1! Convenceu-me, dá isso! Ok, agora sou alérgico à pescaria! Você deixou cair! Continue! Tudo menos isso! Me poupe, por favor! Minha borboleta! Coberta de pelos e agora essa lavanda! Me dá aqui! Se metendo em encrenca, toma isso! Desculpe, mano, eu não posso ajudar de jeito nenhum! Catnip, eu dormi tão bem! Agora é a sua vez! Jacqueline! Oh, yeah. Muito feliz em te ver! Minha prisão, meus prisioneiros! Como você se atreve a aparecer aqui? Durma! Me preparei para a batalha final!
Eu deveria ter medo? Só um segundo, não vão a lugar algum. Agora toma isso! Inteligente, isso não é justo. Jogada errada. Você é minha ídola. Ajude a tirar isso. Estala maneira, a ideia é sua. Eu quero uma também. Eu posso apertar esse botão? Ups. De novo não? Taylor, por que você fez isso? Ups, foi mal. Vamos cobrir ela com um cobertor. E se ela estiver com frio? Em silêncio, vamos voltar para a cela. Terceira fuga essa semana. Você vai ser punido. Ai, estou tão entediada. Como os caras estão indo? Ah, chefe, oi! Oi! Ai, vou deixar vocês à vontade. Ai, tchau! Bem, Taylor está pronto? É claro! Então vamos nessa! Será que eu malhei pra nada? Ai, isso é pesado! Que cheiro horrível! Você vai primeiro! Ok! Yippee! Lá vou eu! Tenho ferrugem na boca! É divertido aqui, eu gosto! Então me diga o que está errado! Eu machuquei meu braço! Deixe-me ver! Uau, não parece bom! Espere aqui! Então, onde está a pomada para contusões? Não, não, não essa! O quê? Tem alguém aí ou eu estou imaginando? Ah! Isso foi uma aterrissagem suave, hein? Uhul! Escapamos! Doutor, você tá bem? Não, ele claramente não está bem! Vamos! Ei, você caiu nele primeiro, então resolva você mesmo! Você está vindo, doutor? Estou tendo uma emergência aqui! Parece que tem alguém na sala! Finge ser um médico! Eu não vou! Não, você vai! Anda logo! Coloque o avental! Por que eu? Vai logo! O que eu deveria dizer? E aí? Demorou muito! Que cheiro é esse? Ah, acho que está vindo de mim! Você trouxe o remédio? Remédio? Eu tenho que inventar alguma coisa! Fique parado! Pronto! Vamos colocar você no armário! Onde você está? Aqui! Assim! Consegui! Ah, estou indo! Como isso vai me ajudar? Deve ajudar, né, doutor? Silêncio! Eu sou um médico de verdade! Olha o que você fez com ela! Suma daqui! Agora! Ah, tá! Um médico sério! Ei! O que é com você? Levante-se agora! Fique aqui! Isso mesmo! Tudo pronto! Me dê um segundo! Vamos apenas tirar tudo isso! Ei, Mergiri! Tudo pronto? Como você se sente? Muito melhor! Me dê a mão! Este bandeirinho milagroso é melhor em todas as ocasiões! Aquele cheiro de novo! Eu cheiro mal! Isso é pra você! Flores! Mas você ainda fede! Você parece ter se recuperado! Tchau, criança! Quem é o próximo? Cheguei primeiro! Tenho uma consulta! Quebrei meu dedo! Doutora, abra! Olha, ele está aí! Me deixa entrar! Isso, estamos ferrados! E aí? Pessoal? Ai, não! Eles escaparam! Mas como? Talvez eles só se esconderam embaixo da cama. Se alguém descobrir, estou acabada. Ah, isso é ruim. Eles escaparam pelos esgotos. Nojento. Vamos lá, a banda tem do telefone. Talvez isso seja o suficiente. O que devo escolher? Tesouras de jardim são muito clichês. Mas eu ainda não experimentei a serra. Oh, desculpe, alguém está chamando. Eu espero. Bem, a família sagrada, sabe? Dois prisioneiros escaparam aqui. Pode repetir? Escaparam. Me ajude a pegar eles. Entendi. Sem problemas. Ok, pessoal. Vocês estão acabados. Vamos continuar mais tarde. Eu tenho que ir. É isso. Estou indo. Combinado. Vou dar uma olhada no meu TikTok enquanto isso. Estou indo. Para de bater. O que foi isso?
Sujeira? Por que tanta sujeira? Ei, para com isso! Agora mesmo! Você está me ouvindo? Bem, é isso! Você não pode me pegar! Você não pode me pegar! Lá, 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 lá! Lá, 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 lá! Garota, pare! Você foi longe demais! Vamos lavar os seus pés agora! Vem aqui! Ei, não! Eu amo sujeira! Para! Vai ser melhor assim! O que está acontecendo aqui? Ei, pare com isso! Não machuque a criança! Tudo está coberto de lama! Guarde essa coisa! Olha, ela está assustada! Está tudo bem! O caramal se foi! E ter os pés cobertos de lama já não está na moda! Sente-se! Deixe-me te ajudar! O que é isso? Eu te mostro! Vamos colocá-los! Aguarde a parte divertida! Vamos fazer bolhas de limpeza! Despejamos Sprite nas fotos e depois adicionamos Mentos ali! Isso mesmo! Aqui está! E agora o Mentos! Após uma reação química tão vigorosa, eu recomendo usar sapatos! Amarelo! Essa é minha cor favorita! Prontinho! Isso é muito melhor, não é? O quarto inteiro está coberto de lama! Pegue o esfregão e vá limpar! Ei! Por que sempre eu? Tudo bem! Tchau, doutor! Bye. Boa sorte! Próximo! Vamos lá! E a minha vez? Saia do meu caminho! Minha garganta dói! Pegue o esfregão! Sua vez! Por favor, entre! Sente-se! Então, o que está te incomodando? Dor de garganta. Eu sabia, você precisa de uma vacina contra a gripe. Vou só escolher a seringa. Voilà! Não, essa é muito pequena. Eu preciso de uma maior. Parece que achei uma solução. Essa vai servir. Vamos te dar uma injeção. Ai, que seringa assustadora! Você esqueceu de usar luvas, doutor! Espera um segundo!